Olá, meus amigos internautas, nós estamos aqui na fonte e a gente quer mostrar para vocês aqui, ó, as mulheres da fonte, né, que são essas mulheres que fazem o trabalho, passa o dia inteiro aqui. Eu quero até, desde já, antes de eu falar com elas, parabenizar, porque ontem eu passei aqui umas 6:30 para 7 horas da noite, elas estavam aqui tudo sentada, um pouco cansada, né, devido o dia inteiro aqui. Olha só, a gente quer até mostrar, ó, a merenda delas aqui, ó, estavam merendando, uma laranja, olha só aqui, ó, onde tá as luvas, né, as máscaras, o álcool. E a gente quer mostrar para vocês detalhado e a gente vai conversar aqui com a moça da juventude, da fonte da juventude. Como é seu nome? Eliette. Oi, Eliette. Eliette, boa tarde. Boa tarde. Eliette, a gente queria saber da sua satisfação de passar o dia inteiro aqui, porque, queira ou não, é cansativo. Qual a sua satisfação de estar aqui fazendo esse trabalho maravilhoso para a população? Só, primeiro de tudo, uma correçãozinha, que nós não passamos o dia inteiro. Nós somos 3 equipes. Então, 2 entram 7 da manhã e ficam até 11. A partir das 11 entra outra equipe que fica até as 15 horas. E nós, aqui nós 3, nós entramos às 15 horas e ficamos até às 19 horas. Então a fonte funciona de 7 da manhã a 7 da noite. Então a satisfação para nós aqui é muito grande, porque nós sabemos que estamos contribuindo de certa forma para o bem-estar da nossa população, que é a saúde. Né? Porque você pode ter rios e rios de dinheiro, mas se você não tem uma saúde, de nada vale a pena. Então, nós estamos aqui, graças a Deus a população está agora já está bem conscientizada, né? Que isso aqui é para o próprio bem da população, não é uma questão de querer se amostrar, de querer se aparecer, não. É porque nós estamos fazendo isso aqui, primeiro de tudo, fomos destinados para cá. E depois a população também merece, né? Olha só, eu quero... até corrigir mesmo aí, porque a gente não sabia desses detalhes, né, que eram 3 equipes que faziam essa manutenção aqui. E a gente fica feliz, viu, porque é um trabalho bonito, prestar serviço à sociedade, com cuidado que vocês estão tendo com as luvas, com as máscaras. Isso é muito importante no momento que nós estamos vivendo como esse. Isso, então, daí a gente chega aqui, as meninas chegam aqui pela manhã, fazem toda a higienização aqui do setor, lava a parede, as torneiras, os saquinhos, que inclusive a gente, quando termina os trabalhos, a gente tira os saquinhos, porque tem cidadão que vem aqui querendo bagunçar e leva os saquinhos, entendeu? Então a gente é obrigado a tirar os saquinhos, guarda, né? Guarda aqui dentro, né? Dentro aqui de molho, na água sanitária, que é para matar as bactérias. E guarda. De manhã a gente faz a higienização todinha aqui do setor, do ambiente, e coloca aqui para que fique uma coisa bem limpinha, bem bonitinha, bem higienizada. A gente pede à população, pessoal, vamos ter cuidado pelo bem que é nosso, porque isso aqui, ó, não foi feito, não foi para enfeite, isso aqui foi feito para servir a população. Então, se é meu, se é seu, vamos ter cuidado com uma coisa nossa, viu? E eles estão aqui, com toda a educação do mundo, trabalhando, fazendo um trabalho bonito, servindo a sociedade, e a gente pede para você entender, porque... chegou até nós uma reclamação que tinha umas pessoas com ignorância, porque queriam vir na frente, queriam pegar na torneira. Isso não pode, pessoal. Vocês têm que obedecer às regras, porque nesse momento que estamos passando por esse vírus perigoso aí, a gente precisa que vocês tenham cuidado. Então, assim, às vezes a gente é até, de certa forma, desrespeitada. Entendeu? Já houve até casos aqui de colegas nossas aqui que foi desacatadas aqui por pessoas que, tipo, chega aqui, que era acostumado a entrar ali pelaquela portinha, ali pelaquela entrada, aí como quer facilitar ainda mais, não, reclama ali porque está ali isolado, reclama lá porque é muita aglomeração, né, por ali, aí reclama. E quer dizer, não é só nós que estamos aqui para isso, não é só nós. É uma coisa para todo mundo, então as pessoas têm que ter compreensão com a gente, né? Porque é uma coisa boa que nós estamos fazendo aqui, entendeu? Pois é, pessoal, e a gente pede aqui, a gente vai mostrar aqui, ó.
aonde está aqui, ó, o povo aqui, estão reunidos. A gente quer mostrar também o guarda, né, que está fazendo aí a segurança dessas mulheres que estão trabalhando com elas, para atender a população melhor. Está tendo algum trabalho aí sobre isso? Até agora não. Até agora ainda não deu nenhum trabalho não. Cara. Todo mundo está respeitando direitinho? Com certeza. Também, né? Tem também a farda. E por ser uma autoridade municipal, que o pessoal também tem que ter o respeito, porque ele está aqui. Se ele der uma voz de prisão, alguém vai ter que ser preso, porque ele é uma autoridade municipal. Não é não? Com certeza. É isso aí. A gente agradece desde já. O pessoal aqui vieram pegar água, né? E isso é maravilhoso, porque essa fonte aqui é para servir a população. Desde já a gente agradece todos vocês que estão ligados com a gente na página MDR.